Fala moçada, eu sou o Fabrício e vamos continuar com as conquistas de Metal Gear Rising. No vídeo aqui vocês vão conferir onde achar as 20 missões em realidade virtual. Elas estão espalhadas pelo game e desbloqueiam 20 desafios novos que você pode fazer. Eles são selecionados no menu à parte e é para você testar sua habilidade, na verdade. Na época que vocês conferirem esse vídeo, acho que já vão ter mais 30 missões gratuitas. Elas estão disponíveis na Xbox Live para você baixar. E elas têm uns desafios extras mais interessantes do que esses que já tinham no jogo. Você pode controlar, por exemplo, aquele Dwarf Gecko, que é o robozinho que é uma bola com mãos, numa missão que é estilo Frogger. Você tem que atravessar uma rua com tanques e coisas assim. E mais umas doideiras do Kojima aí. Dá uma conferida. Bom, as missões em RV, na verdade, a grande maioria delas você vai acabar passando por elas no mínimo de exploração do cenário, assim. Tem uma outra mais complicada. Essa daqui é logo que você sai da rua, naquela cidade toda destruída, ela tá na primeira casa que você entra. A segunda, quando você voltar pra rua, sobe no prédio da esquerda e faz esse caminhozinho que a gente mostrou. Tá no telhado ali do outro lado. A terceira, também na primeira missão, logo que você chega nessa praça, antes de entrar no palacete, nessa entradinha à esquerda aí, antes da área onde você tem que subir. E a quarta e última da primeira fase é logo antes de você encarar a Mistral. Em vez de você subir, desce. Agora a quinta, já tá na missão 02. Tem muito corredor parecido, então se você tiver alguma dúvida, fica de olho no mapinha lá no canto direito. Essa daí também na missão 02. Essa, você vai acabar passando nesse lugar de qualquer forma que você tem que descer por ele. E a última da missão 02, você também vai acabar passando por ela, naquele corredor de criogênese. Ela tá logo à direita da porta. Direita porque você tava entrando, né? A oitava, já na missão 03, tá na parte externa. Eu não consegui abrir ela porque eu tava levando chumbo, mas tá lá, ó. A nona agora, quando você entra no prédio, na terceira missão também, tá atrás da vidraça ali. Meio difícil de perder, mas... Também na missão 03, quando você chegar no topo dos prédios, não dá pra pular aquele cano, mas ela tá logo atrás dele. Então é só subir no telhado e pular pela escada. Décima primeira, tá naquela parte escura. Isso que eu tava em cima é um vagão de trem que tá parado. Ele tá praticamente no final da fase, você atravessa por ele e você vai chegar na saída dela, para vocês usarem como referência. E a 12ª, que é a última da terceira missão, antes de você voltar para a parte externa, lá no finalzinho, quando você passa por dentro do prédio, só pegar ela. A 13ª é logo que você entra na Marshall, ela tá na vidraça da esquerda, no segundo andar, depois das escadas. A 14ª tá no prédio também, naquele andar onde você tem que achar os painéis de força. É na primeira sala da direita, só que ela tá escondida do lado da porta. Décima quinta, também no mesmo andar, só que do outro lado. Naquela salinha do corredor onde tem aquelas salas de reunião com as mesonas. E a 16ª, logo depois que você subir pelo elevador, essa daqui vocês vão entender a dificuldade dela. Eu não sei como alguém achou isso.
porque ela tá dentro desse caixote, só que o negócio é o seguinte, passa direto pro modo katana e fatia até ela tá limpinha. Eu tive que fazer 1.006 ou 1.005 pedaços pra eu conseguir acessar ela. É doideira do Kojima, né? A 17ª, que é a última da quarta missão, logo depois que você encontra o bronzeador, o Sundowner, quando você sair atrás dele, segue direto em vez de subir a escada. A 18ª está na quinta missão, é a única do lugar. Em vez de você seguir o caminho sugerido, tem uma entradinha à esquerda fechada. Assim que você se aproximar dela, ela vai abrir e você encontra o soldado. A missão tá no fundo dessa sala. Onde também tem umas melancias que dá pra você brincar de Fruit Ninja, se você quiser. E vale um aviso, logo depois que você ativar ela, você vai ter companhia. As duas últimas, elas estão na missão 7. Então a sexta missão não tem nada. Logo no começo da fase, sobe pelo penhasco de pedra ali. Só tem um caminho que é acessível, você vai perceber conforme você tentar subir. E ela tá no topo dele. E a última das últimas. Eu já tinha ativado ela e eu esqueci de fazer a captura. Então por isso que o computador está desligado. Eu tentei religar ele, o Raiden não acha o botão de power nem o reset. Deve ter acabado a bateria, mas tá lá. Espero que vocês tenham gostado. Deu trabalho, de certa forma, como vocês devem ter visto no vídeo anterior do pequeno acidente. Curtiu? Deixa um curtir pra gente. Inscreva-se no canal. Se tem sugestão, quer que a gente vá atrás de alguma outra conquista ou ensine a fazer algum malabarismo no jogo que você não conseguiu, escreve pra gente, fala aí @jogae.tv. Até o próximo!